Programa Bíblia Viva, no caminho de reis, profetas e sacerdotes. A nossa jornada de hoje é pelo riacho de Querit, no limite entre a tribo de Judá e a tribo de Benjamim, local por onde passaram reis, profetas e sacerdotes. E o nosso primeiro destino que vamos mostrar para vocês é Anatot, hoje a cidade palestina de Anata, local de nascimento do profeta Jeremias. Aqui vocês podem ver toda a região de Anata habitada, cumprindo exatamente o que foi dito por Adonai, dizendo que todas as colinas de Anata seriam habitadas. Pelo fato de ser uma cidade palestina, eu não posso entrar, mas trouxe aqui as imagens para vocês. E seguirei levando vocês ao riacho de Querit, em sua parte ocidental, junto ao monastério de Khartoum, onde o riacho começa, com suas águas claras e transparentes, entre esses penhascos rochosos, onde as grutas são utilizadas pelos monges para meditação e oração durante o dia. Aqui podemos ver indícios do aqueduto construído por Herodes e restos também do antigo monastério. Aqui os paredões são usados pelos israelenses estrangeiros para treinar a escalada. Conforme vocês podem ver nessa imagem dessa jovem descendo o paredão. É justamente nesta reserva natural que o riacho de Querit leva as suas águas em direção ao Vale do Jordão, abastecendo a cidade de Jericó. Vejam a transparência das águas e a exuberância da natureza. Esta é a reserva natural de Ein Prat. Esse riacho está bem ao lado da antiga estrada romana, que conectava Jericó a Jerusalém. Nesta região também passavam o profeta Elias e o profeta Eliseu. E no Novo Testamento, Jesus e João Batista passavam por aqui, pelo caminho de Jerusalém para Jericó. Este é conhecido como o caminho do Bom Samaritano, que não segue pelo leito do riacho, mas sim pelos penhascos à sua volta. Se você ainda não o fez, compartilhe o nosso canal, clique em gostei e aperte o sininho para receber as notificações. Veja aqui no alto do desfiladeiro um caminho como aquele caminho romano de 2000 anos atrás. Daqui eu seguirei para Emabua, mais para o Oriente, conhecida também como a Fonte de Elias. Emabua é uma fonte natural, onde foi construído um monastério e preparado uma piscina para reter as águas que brotam desse penhasco que vocês estão vendo aqui. Emabua é uma fonte variável, que existe um pulso, onde as águas sobem e descem a cada 20 minutos, principalmente no inverno. Infelizmente, por causa do esgoto derramado pelos palestinos na região de Michmash, as águas do riacho de Querit nessa região são poluídas. Porém, as que nascem aqui ao lado de Emabua são totalmente límpidas e saudáveis. E é por isso que os israelenses não podem entrar no riacho, mas podem, nos dias normais, quando não há pandemia, entrarem na piscina de Emabua, que, por sinal, no verão, fica lotada. Siga comigo pelas páginas da Bíblia no caminho de reis e profetas para Enkelt.
Depois de horas na jornada e de uma descida de mais de uma hora pelo deserto escaldante a pé, eu pude chegar nesta região, a região de Ein Kelt. Aqui vocês podem ver os indícios do aqueduto construído por Herodes. Mas agora estarei fazendo uma caminhada por mais meia hora para mostrar este aqueduto com água e quem sabe aproveitar para dar um mergulho nele. Depois que vocês viram as ruínas do aqueduto, esta é a minha direção. Sigam-me pelas páginas da Bíblia. É isso aí, pessoal. Depois de uma caminhada de mais de uma hora e de dirigir por umas 2 horas até chegar aqui, eu cheguei onde eu queria para mostrar para vocês. Aqui atrás está o riacho de Kerit, as águas das quais Elias bebeu até que o Senhor falou para ele se alimentar e depois que ele iria para uma longa jornada. Não há dúvidas alguma de que o deserto da Judéia e o riacho de Kerit simbolizam mais do que qualquer outra coisa o espírito profético, onde a vida pelos seus riachos prevalecem a morte do deserto árido e escaldante. Então, vocês vão me desculpar, mas chegou a hora de eu refrescar um pouco os meus pés nessa água que está correndo nesse aqueduto aqui. Desde que Herodes o construiu há cerca de 2000 anos atrás, até o dia de hoje. Eu vou dizer para vocês uma coisa. Essa água está geladinha. É como se tivesse acabado de sair da geladeira. Simplesmente maravilhoso. E olha, gente. Se vocês quiserem seguir pelos caminhos da Bíblia da forma que eu sigo, então não esqueçam de entrar em contato, o meu e-mail vai estar aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer like, compartilhar o nosso canal e apertar o sininho para receber as notificações. Thank you.
Depois de eu ter conseguido mostrar para vocês o aqueduto, eu quero seguir um pouco mais adiante. Quero mostrar para vocês como é o interior do riacho de Kerit, local por onde passaram profetas, sacerdotes e reis. Vocês podem ver, agora eu estou com os meus pés nas águas do riacho de Kerit, exatamente como Elias pisou há cerca de 2.700 anos atrás. Eu posso pisar hoje nessas águas também. O meu desejo era trazer vocês até aqui, para que vocês pudessem ver como é o riacho de Kerit, descrito nas escrituras sagradas. Nós vamos continuar adiante, seguindo pelas páginas da Bíblia e nos passos dos profetas. Agora, o meu desejo é mostrar para vocês o Monastério de São Jorge, conhecido também como Monastério do Bom Samaritano. No coração do deserto da Judéia, no estado de Israel, está um dos mosteiros mais belos do mundo, o Mosteiro de São Jorge de Koziva, localizado em um penhasco sobre o riacho de Kerit, conhecido na Bíblia como Riacho de Kerit, local onde Elias foi alimentado pelos corvos. E no Novo Testamento, o local onde Jesus jejuou e orou por 40 dias e 40 noites, por fim sendo provado por Satanás. O mosteiro está localizado exatamente na rota que ia de Jericó para Jerusalém. Este é o antigo caminho romano, o cenário da parábola descrita por Jesus, a parábola do bom samaritano. Nossa jornada de hoje, tivemos o privilégio de entrar neste mosteiro e trazer para você imagens exclusivas deste mosteiro incrível que está aqui desde o 6º século e tem atraído milhões de pessoas que o visitam todos os anos. Desde o primeiro século, viviam em cavernas no deserto da Judéia eremitas, que chegavam à região para viver junto a esses penhascos rochosos. Por volta do 6º século, o monastério chegou ao auge, liderado por Jorge de Koziva, daí o nome do local até hoje. No 7º século, por volta do ano de 614, os persas começaram a dominar a região, destruindo tudo o que era cristão e impondo o Islã como religião obrigatória e universal. 14 monges do mosteiro foram cruelmente assassinados e lançados ribanceira abaixo. Esse massacre finalizou o fim da resistência bizantina na região. Durante as cruzadas, os cristãos retornaram para ali e reconstruíram o monastério, mas não ficaram por muito tempo, visto que os muçulmanos retomaram o poderio e expulsaram-nos da região novamente no século XIII. No final do século XIX, um monge grego ortodoxo chamado Kalinikos chegou à região e começou a restaurar o monastério. Ele somente o concluiu em 1901. Desde então, os monges voltaram a habitar ali. Em sua próxima jornada na Terra Santa,
Não perca a oportunidade de passear pelo caminho do Bom Samaritano e conhecer este monastério incrível, o Monastério de São Jorge de Coziva. A minha esperança é que você tenha curtido esta jornada no dia de hoje, pelo caminho de sacerdotes, reis e profetas, no deserto da Judéia. Não esqueça de fazer like e compartilhar o nosso canal. E apertar o sininho para receber as notificações.